Eu sou Sebastião Nove Carvalho, sou provedor do Hospital César Leite. Meu nome é Luiz Cláudio, eu sou diretor técnico do Hospital César Leite. Sou o Charles, sou diretor assistencial do Hospital César Leite. Meu nome é Eloá, estou como gerente de hotelaria hospitalar aqui no Hospital César Leite e hoje venho fazer um convite especial a você. Participe conosco de uma live que acontecerá no próximo sábado, dia 2 do 5, às 15 horas. Noite do Vinil em prol do Hospital César Leite. Nosso hospital precisa muito da ajuda de vocês. Estamos nos desdobrando aqui no hospital para darmos conta do recado e deixarmos a população coberta dentro da nossa assistência, que é fundamental. E para isso, contamos com todos vocês. Nosso hospital é referência regional no atendimento de pacientes com suspeitas da Covid-19. Venha somar esforços junto a nós para que possamos custear todas as ações que estão sendo desenvolvidas em prol da assistência ao paciente do Covid-19. Eu conclamo a todos que ajude nessa live, que primeiro é muito importante, são músicas antigas e vamos, já que nós estamos em casa mesmo, vamos rever coisas bonitas, coisas antigas e com isso vamos ajudar o hospital.